presidente do Chile, Sebastián Piñera, fez visita oficial ao Brasil. Ele foi recebido com honras militares no Palácio do Planalto, onde foi recepcionado pelo presidente Michel Temer. Após uma reunião, os chefes de Estado participaram da cerimônia de assinatura de atos e fizeram uma declaração à imprensa. Caríssimo Sebastián Piñera, presidente da República do Chile, senhoras e senhores ministros de Estado, parlamentares, embaixadores, profissionais de imprensa, eu quero de logo registrar que é com grande prazer que estamos recebendo em visita de Estado o presidente do Chile, Sebastián Piñera, e a sua senhora. Nossas boas-vindas, mais uma vez, a toda a delegação chilena. E quero mais uma vez agradecer ao presidente Piñera a deferência de haver incluído o Brasil entre os destinos de sua primeira viagem ao exterior, neste seu segundo mandato. Este é gesto que muito nos honra e cujo significado sabemos compreender. Aliás, esta, presidente Piñera, é a terceira vez que nos encontramos, em menos de 2 meses. A primeira foi por ocasião da cerimônia de sua posse, que tive o privilégio de assistir. Aliás, até registro uma coisa, presidente Piñera, que foi uma coisa muito, muito curiosa, né? As cerimônias, no geral, são muito longas, né? Às vezes 2, 3 horas, discursos, mais discursos. E nós pudemos verificar, e eu trouxe esse exemplo para cá, o presidente Piñera recebeu na faixa, tomou posse, chamou os ministros, né? Fizeram lá o juramento, deu posse a todos e terminou a solenidade. Foi uma coisa, digamos, civilizadíssima, né? Foi um exemplo aqui para aquelas sessões intermináveis com muitos discursos, né? Então eu quero dizer que é um prazer essa frequência dos nossos encontros, que reflete bem que o Brasil e o Chile são parceiros históricos, cuja amizade fundamenta-se em valores e interesses compartilhados, como a democracia, os direitos humanos, o crescimento com geração de empregos e a renda e, naturalmente, a integração latino-americana de nações. Nossa reunião há pouco, eu comunico à imprensa, foi extremamente produtiva. Nós avançamos, naturalmente, na vertente econômica desta nossa relação. Aliás, os nossos empresários, o presidente Piñera, se conhecem bem, se apreciam, eu pude verificar que se relacionam com absoluta fluidez. E nosso papel como governo é continuar criando as melhores condições para intensificar essas relações. Aliás, o Brasil já é o país com maior estoque de investimentos chilenos, mais de 31 bilhões de dólares. Os investimentos brasileiros no Chile também são expressivas, estão hoje na casa de 4 bilhões de dólares, mas certa e seguramente essa sua visita e os contatos que o senhor mantém e manterá aqui no Brasil vão aumentar ainda mais o desejo dos nossos empresários de investirem no Chile. E, aliás, nesse plano comercial, a situação é de total liberalização tarifária entre o Brasil e o Chile. Os números até são eloquentes. Em 2017, o intercâmbio aumentou mais de 20% em relação a 2016. Eu fico muito feliz, porque foi precisamente no meu governo, né? Chegou a 8 bilhões e 400 milhões de dólares. E este resultado faz do Brasil, penso eu, o maior parceiro comercial do Chile na região. E faz do Chile nosso segundo maior parceiro também no plano regional. E, aliás, os acordos hoje assinados sobre compras públicas e serviços financeiros, o que estamos fazendo é estimular que o comércio e os investimentos entre nossos países cresçam ainda mais. Por isso, acolhemos a proposta do presidente Piñera de negociar um novo e ambicioso acordo de livre comércio. Não se trata mais de eliminar barreiras tarifárias. Já estamos em outro patamar. Agora, nosso objetivo é superar barreiras regulatórias às trocas entre o Brasil e o Chile. Devo dizer também que conversamos, eu e o presidente Piñera,
sobre cooperação em defesa, em ciência e tecnologia, e tratamos, naturalmente, da integração física na América do Sul e da colaboração na Antártida. Eu quero até renovar aqui publicamente o agradecimento que já fiz ao presidente Pinheira no tocante ao auxílio que o Chile prestou no caso do incêndio da estação Comandante Ferraz, em 2012. O Brasil, tenho a certeza, presidente, nunca esquecerá a ajuda que com tanta generosidade nos prestou o Chile. Concordamos também em fazer cada vez mais uma integração entre o Mercosul e a Aliança para o Pacífico. Discutimos uma questão discutida em todos os encontros regionais, que é a questão da Venezuela, e expressamos ambos a nossa preocupação com os destinos políticos daquele país, sendo certo que a nossa preocupação é com o povo venezuelano, concordando, portanto, que não há alternativas em nossa região que não seja para um regime declaradamente democrático. Cheguei a mencionar à Sua Excelência o problema que nós temos no Brasil com os imigrantes venezuelanos, o que atinge também outros estados. E, finalmente, presidente Pinheira, um tema que não tratamos lá, mas que eu faço questão de mencionar aqui, que é um tema global. E, portanto, eu não posso deixar de registrar o histórico encontro de hoje entre os líderes da Coreia do Sul e da Coreia do Norte. Nós esperamos, né, estar assistindo ao início de uma etapa que levará ao estabelecimento definitivo da paz na Península Coreana. Nós queremos ver aqueles povos unidos e não separados. Aliás, se derem este exemplo ao mundo, certa e seguramente isso terá repercussões em outros conflitos regionais que poderão, quem sabe, serem conduzidos também à paz nessas localidades. Portanto, o registro que eu faço é com muita satisfação, na torcida, digamos, de que isto resulte benéfico para ambos os países. Portanto, presidente Pinheira, eu reafirmo nossos votos de boas-vindas ao Brasil. Ela estreitará os laços de amizade entre nossos países e nos dá, desde já, uma grande satisfação cumprimentá-lo novamente. Muchas gracias. Neste momento, fará uso da palavra o presidente da República do Chile, Sebastián Piñera. Muchas gracias, presidente Temer. Una vez más, nos ha recibido con cariño, con dedicación, como ha sido tradicionalmente a lo largo de la historia de las relaciones entre Brasil y Chile. Son muy pocos los países muy pocos los países de América del Sur que no tenemos fronteras con Brasil. Entonces, por eso, cuando nosotros decimos que la amistad entre el Brasil y el Chile es una amistad sin fronteras, nos estamos diciendo literalmente y también simbólicamente. No tenemos fronteras físicas y no tenemos también fronteras que nos separan. Es al contrario, son pontes que nos unem. Nós temos uma visão compartilhada em matéria de princípios. O nosso rol é o mundo moderno e global em matéria de visões de futuro. E, além disso, o Brasil é o principal sócio comercial, aliado comercial do Chile na América do Sul, e o Chile é o segundo aliado da América do Sul com um comércio que não é somente bem robusto, mas também está crescendo com muita força. E, além disso, o Brasil é o primeiro destino das impressões chilenas no estrangeiro, com mais de 30 milhões de dólares. E eu gostaria de convidar aos empresários que são os investidores para que invistam no nosso país. E não somente são questões de números, não, é muito mais que isso. Nós temos, desde a nossa independência, uma relação privilegiada com o Brasil. E isso nós, os
chileno sentimos no nosso coração, e eu acredito que os brasileiros também sentem o mesmo pelo Chile. Então, é uma amizade espontânea e natural. Nós apreciamos não somente as belezas desse maravilhoso país, continente, mas também nós apreciamos os seus costumes, suas tradições, seu folclore, seu amor pela vida e pela alegria. Por essa razão, essa visita ao presidente Temer, é a terceira vez que nós nos reunimos aqui, se o senhor lembra, desde que somos presidentes, e essa visita ela é curta, mas é muito produtiva, muito frutífera, é muito, digamos, fértil, porque nós chegamos a acordos muito importantes entre Brasil e Chile. Portanto, vamos começar com um sentido de urgência as nossas conversas para que possamos ter um acordo de livre comércio entre o Brasil e Chile. É que é algo que nós sempre tivemos o desejo e ansiamos. E o Brasil, agora nós vamos fazer isso se transformar em realidade. E, tradicionalmente, nós já começamos os nossos caminhos de convergência entre a Aliança do Pacífico e também o Mercosul. E já estamos trabalhando em normas de origens e também em regularização de mecanismos e regulamentos, em facilitação do comércio, em eliminar as barreiras tarifárias, para que possamos ter uma integração do nosso continente. E eu me lembro bem, senhor presidente Temer, que no ano de 90, no início de 90, o presidente Bush anunciou as iniciativas das Américas e prometeu que continuaria comprometido com acordos de livre comércio desde o Alasca até o final dos territórios. E nada aconteceu. Presidente Temer, nós temos que, então, liderar essa integração do nosso continente, da América Latina, e essa convergência entre a Aliança do Pacífico e Mercosul. E é uma muito boa notícia para a integração dos nossos povos. Mas não somente falamos de comércio de bens e serviços e investimentos, e também de integração dos nossos mercados. Nós também tratamos de acordo muito importantes para colaborar a integração energética, colaborar passo ou os caminhos oceânicos que vão começar no Mato Grosso, passando para o Paraguai, Argentina, chegando aos portos do norte chileno. Mais de 1.800 quilômetros de estrada que vão nos cercar, que vão estar próximos de nós, potenciando a nossa integração, os nossos acordos que conseguimos, obviamente, com a colaboração com a segurança. Nós vamos trabalhar juntos para fortalecer as nossas seguranças, porque os nossos países da América Latina, todos eles estão muito vulneráveis aos ataques cibernéticos que podem ser muito mais devastadores que aqueles que são de almas tradicionais. E aí nós temos um tema muito importante, onde nós temos que avançar conjuntamente. E também em outro tema, o qual a segurança se tange ao narcotráfico, o crime organizado, a colaboração que nós temos em matéria antártica. Ou seja, eu me lembro muito bem quando aconteceu o incêndio na base brasileira, e obviamente o Chile, que é o país que está mais próximo da Antártica, junto com a Argentina, nós tínhamos base, nós tínhamos logística e, claro, nós sempre colocamos tudo isso à disposição do Brasil cada vez que seja necessário. E eu aproveito esse convite, senhor presidente, para que esta primavera, esse mês de novembro, tenhamos, junto com o presidente Mag, uma base que está dentro do círculo antártico que se chama Glacial União, que é uma base chilena. Nós vamos dar as bases, Scott Amus, que estará plenamente junto conosco, para que possamos celebrar que o frio polar possa revestir os nossos laços de amizades entre os nossos países. E também nós estamos colaborando também em muitos outros campos, campo científico, tecnológico, educação, previdência. Obviamente, eu me sinto muito feliz de que a minha primeira visita no exterior como presidente do Chile seja a um país o qual nós temos tantos laços históricos,
de colaboração, de convivência, de coincidência, como é o Brasil. E eu estou muito feliz, presidente Temer, em poder constatar uma vez mais que esses laços de amizades, de carinho e projeção de futuro entre o Brasil e Chile estão cada vez mais fortes, e mais forte que nunca, e que possamos juntos possamos escrever novas páginas nessa linda história de amizade e fraternidade entre o Brasil e Chile. Muito obrigada, senhor presidente Temer. A visita oficial terminou no Palácio do Itamaraty, onde foi oferecido um almoço conforme a tradição. Prezado senhor Sebastián Piñera, presidente da República do Chile, e senhora Cecília Morel, prezadíssima Marcela, senhoras e senhores ministros de Estado, parlamentares, embaixadores, demais integrantes das delegações do Chile e do Brasil. Eu quero dizer, presidente Piñera, nós já fizemos algumas manifestações ao longo do dia, mas dizer que é com grande satisfação que Marcela e eu acolhemos Vossa Excelência e a senhora Cecília Morel nesta visita de Estado. Portanto, recebam com toda a delegação chilena nossas mais calorosas boas-vindas. E estou repetindo que é especialmente significativo que uma de suas primeiras viagens internacionais, neste seu segundo mandato, seja precisamente para o Brasil. Este é um fato que marcará muito a nós todos, ao governo brasileiro e, naturalmente, aos brasileiros em geral. E tudo isto a revelar que o relacionamento do Brasil e o Chile é muito firme, né? Porque ele está lastreado em valores que nós compartilhamos. A democracia, os direitos humanos, a paz, o desenvolvimento sustentável, não é? E de igual maneira, mais uma vez dizendo, o nosso intenso intercâmbio econômico. O Chile tem no Brasil seu maior parceiro comercial na região. E hoje nós demos passos importantíssimos para ampliar estas relações em face dos vários acordos que assinamos. Portanto, são resultados muito expressivos que nós temos boas razões para comemorar e para celebrar. Daí, naturalmente, nosso entusiasmo, até uma proposta que Vossa Excelência faz de um novo e ambicioso acordo de livre comércio. Nós queremos levar isso adiante, naturalmente, com seu apoio, seu entusiasmo. Portanto, presidente Piñera, senhora Cecília Morel, recebam mais uma vez a nossa calorosa acolhida. Sejam muito felizes no dia de hoje, porque a sua estada no Brasil é apenas para o dia de hoje, mas que levem, naturalmente, as melhores recordações do nosso país, do governo e do povo brasileiro. E por isso mesmo, eu apreciaria levantar um brinde à sua saúde e de sua senhora para comemorarmos este momento. Neste momento, fará uso da palavra o excelentíssimo senhor Sebastián Piñera, presidente da República do Chile. Boa tarde, presidente e amigo Michel Temer, Marcela, Cecília, ministros, senadores, amigos e amigas. Na verdade, é que sempre é uma fonte de nostalgia e emoção recordar, lembrar esse grande país maravilhoso e continente que é o Brasil. E por muitas razões, quando nós entrávamos, vimos esse impressionante quadro que mostra e o presidente Michel Temer estão reunidos num almoço oferecido pelo governo. Imperador Pedro aqui no Brasil. Pedro,
ao invés de deixar se levar por grandes forças, veio ao Brasil. E, obviamente, talvez seja por isso que o Brasil é o Brasil de hoje. E, então, esse país, continente, demonstrou uma grande pujança com a sua grande valioso e valioso avanço das cordilheiras e já também fez grande contribuição ao nosso continente e ao mundo inteiro. Para o Chile, Brasil sempre foi um grande amigo, leal, um amigo verdadeiro, e os verdadeiros amigos são aqueles dos quais nós podemos contar. Sabemos que podemos contar com ele. Eu também sinto que foi um real e amigo mais próximo do Brasil. E hoje, por exemplo, o Brasil é o nosso principal aliado comercial na América Latina. E o Chile é o segundo sócio comercial, ou seja, aliado comercial da América do Sul. O Brasil é o nosso principal destino mundial de investimento chileno. Mais de 30 bilhões de dólares que foi investido pelos chilenos no Brasil. E por isso nós damos as bem-vindas e também vamos receber de braços abertos aos inversores país. Aqueles que vão investir nos nossos países. E além da visita, queremos também lembrar e fortalecer as suas tradicionais e sólidos laços de amizade, ou seja, foi uma visita muito frutífera. E nós trabalhamos arduamente, tivemos a oportunidade de nos reunir com o presidente Temer, com várias oportunidades, e a última foi na Cúpula das Américas, em Lima. E para mim, foi uma enorme satisfação anunciar que nós nos lembramos da grande conversa de poder ter pronto um tratado de livre comércio entre o Brasil e o Chile. E além disso, nós já estamos trabalhando com muita força e vontade na convergência entre a Aliança do Pacífico e também o Mercosul. Porque a integração dos países da América Latina é a nossa obrigação, é a nossa responsabilidade. Nós fizemos tantas tentativas, eu acredito que a América Latina foi o continente que tem mais acordo de livre comércio do mundo. E, no entanto, esse continente que tem menos comércio interregional nos interiores de suas fronteiras, o que vai nos mostrar que nós temos boas intenções. E não somente só isso, mas também intenções que possam indicar os novos resultados. E eu acredito que a convergência entre a Aliança Pacífica e também, que é uma aliança recente, mas que durante poucos anos já conseguiu realizar absolutamente o comércio de bens e serviços, de investimento, interação das bolsas e também dos mercados financeiros com o Mercosul, que é uma iniciativa com muito mais experiência, que com mais experiência pode ser frutífera. E com também o presidente Temer, nós podemos ratificar a nossa participação comercial que vai partir dentro do eixo do Brasil, desde o Mato Grosso, Paraguai, norte da Argentina e chegando aos portos chilenos. E também conseguimos ratificar com medidas concretas a colaboração e a integração energética e a colaboração antártica. E a colaboração científica e tecnológica, nós teremos uma aliança estratégica com o Estado de São Paulo e, portanto, conseguiremos ou vamos conseguir hoje no Brasil acordos que vão significar grandes mudanças e uma nova força, uma integração entre o Brasil e o Chile com um só objetivo, com um só norte, melhorar a qualidade de vida dos nossos povos. Então, presidente Temer, se seria fácil trabalhar e conseguir resultados quando nós temos então coincidências de princípios, então nosso compromisso com a democracia, com os direitos humanos, com o Estado de Direito, com as liberdades, nos fazem basear os nossos caminhos para alcançar os nossos objetivos. Por isso facilita muito o nosso trabalho quando nós compartilhamos a mesma visão, quando nós temos a possibilidade de enfrentar as oportunidades e desafios desse século XXI, século da modernidade, a sociedade, conhecer essas informações, a revolução tecnológica que vai chegar com ou sem o nosso consentimento. E a pergunta é, se nós queremos que nós alcancemos, que nós, as pessoas querem avançar, ser cidadãos de primeiro mundo, então nós temos que considerar que temos na América Latina pendências. Portanto, eu agradeço, senhor presidente Temer, a sua hospitalidade, a senhora Marcela,
dela, a Cecília, que sempre foi a minha fiel companheira, e também a todos os que fizeram parte integrante desse grande esforço para construir um grande trabalho mais nessa cadeia de amizade que caracterizou a história do Brasil e do Chile. Quero, presidente Temer, antes de finalizar as minhas palavras, ratificar o seguinte, que o nosso compromisso pela liberdade e a democracia tem que avançar e continuar unindo forças para que possamos recuperar a Venezuela, o seu Estado de Direito, e também que possa recuperar a capacidade de progredir e sair dessa crise dramática que está submetida. E também, em segundo lugar, fazer esforços para abrir canais humanitários para levar o povo da Venezuela, que hoje sofre literalmente uma situação dramática e humanitária. Por tudo isso, gostaria de celebrar e brindar o que nós assumimos atrás, que parecia algo como arriscado, e ameaças de conflitos regionais e até mundiais, foi uma evolução favorável, e eu aqui brindo esses acordos que fizemos no dia de hoje. Eu brindo para o senhor, por Marcela, por Cecília, pela amizade eterna e sem fronteiras entre o Brasil e Chile.